Nada como grandes encontros, ou os grandes encontros no Minas Shopping, melhor ainda aqui. Eu estou com a Ana Paula aqui, que cuida do marketing, ela que é a Ana Paula Alquimim, dando uma aula aqui de gentileza, que gera gentileza, e dentro do Norte, que é exatamente aí, viva os melhores encontros. E hoje, um encontro muito especial, sobretudo que ele passa por uma degustação, pelo faro, né? Pelo instinto, um instinto de coisa fina, né? Mas não é à toa, né? Esse é o primeiro, ou me corrija se eu estou errado, que vai de encontro exatamente a uma pesquisa de vocês, está certo? Exatamente. É, foi baseado nessa pesquisa e que nós sempre procuramos oferecer experiências para os nossos clientes. Uhum. Então, saindo do tradicional, que é o que todos os shoppings fazem, inclusive o Minas Shopping sempre faz também e atua, que são sorteios nas promoções de pais, mães, Natal, compre e ganhe. Nós estamos no mês dos pais, exatamente. E aí esse que você vai dizer tem a ver, né, com esse contexto. Tem a ver. Então, além desses sorteios que nós fazemos, todos esses convidados foram sorteados. Então, além dos prêmios que eles levaram, que é relacionado à gastronomia, nós também convidamos o melhor chefe, né? Um dos maiores premiados e renomados chefes da gastronomia da América Latina. Além desses. Nós estamos aqui 20, no restaurante, né? No... Exatamente. Esses 20 sorteados da promoção de Os Pais, que levaram os prêmios, eles também foram contemplados com esse jantar. Uhum. Esse jantar aí ele traz o acompanhante e um jantar feito exclusivamente pelo chefe Ivo Faria, que ele vai servir, ele vai preparar os pratos à vista dos convidados. Esse é o primeiro evento? Esse é o primeiro. Sentido, não, a gente já tem feito vários eventos. Hoje, inclusive, simultaneamente, estamos acontecendo lá no G5, que é o Cine Autorama também, que é um evento de experiência, que a gente faz um evento cinema drive-in, uhum. que é o ar livre. Então, a gente está recebendo uma sessão exclusiva lá só para convidados também. Então, assim, sempre vivendo nessas questões de experiência, momentos diferenciados para o cliente. A gente tem um projeto aqui de gentileza que é excelente, que a gente busca essas datas, não são muito conhecidas. Por exemplo, Dia do Abraço. A gente sempre oferece alguma coisa, Dia do Abraço, Dia da Família, Dia do Fotógrafo, vai ser segunda-feira. Nessas pesquisas, inclusive, a gente vê isso no dia a dia, o retorno dos nossos clientes é muito bom, né? A gente percebe pelas redes sociais, pelo saque, que eles sentem falta disso. Eles são muito próximos do Minas Shopping. Bacana. Eles reconhecem o Minas Shopping como, né, como esses eventos, esses encontros. Para fechar aqui, quantas pessoas circulam aqui por dia, por semana ou por mês, o dado que você tem aí na cabeça? Dados normais, dias normais, fora datas sazonais, cerca de 45 a 50 mil pessoas por dia. Brincadeira, é uma cidade. Né? É uma cidade, o shopping é muito grande. Ok, parabéns para você. Né, que tá eu aqui, que agradeço, né? Paulo. Um prazer recebê-lo aqui. Você é convidado aqui também ou só vim para trabalhar? Claro. Né? Eu vim comigo, então? Sinta-se à vontade. Okay, obrigado, querido. Obrigadão, obrigada, tá? Bem, fazendo e acontecendo aqui na Dona Conceição aqui, não é a Dona Conceição, é na Dona Conceição, mas a Nayara. Nayara, filha de peixinha, é filha de quem? Filha de quem? Ivo Faria, né? Ivo Faria, que prazer revê-lo aqui. Você é novo aqui na praça, aqui, né? Estou tentando, né? Não. Chegando agora. O Minas Shop fez uma campanha maravilhosa, homenageou os pais de uma forma muito perfeita. E hoje nós estamos aqui para encerrar essa campanha, presentear aqui os 20 sorteados que estarão aqui com seus acompanhantes, e eu e a Nayara. E aí, como é que é essa experiência, sobretudo focada exatamente nessa noite aqui no Minas Shopping? Né? Então, eles inovaram muito assim, com essa promoção do Dia dos Pais, porque eu nunca tinha visto um jantar sendo feito num shopping, né? E esse presente que eles deram para essas pessoas... Vai acontecer que agora no Minas Shopping é um momento lindo para comemorar aí, ó, essa alegria de ter um pai. O que sai hoje aqui hoje? De olha, bom, né? De bom sempre sai. Né? Olha, aqui hoje o que nós vamos fazer? Uma entrada, onde nós vamos começar com uma polenta soufflé, com camarão, um molho de três tipos, com três tipos de champignon. Na sequência vai vir uma massa com porquinho. Um shake de rigatoni com um porquinho que vai ser espetáculo. Espetáculo.
E o prato principal, nós temos um filé com risoto, com espinafre, castanha, um molho à base de vinho do Porto e uma sobremesa que é uma trilogia. Vai ser um canole, um brulê de café, Minas Gerais, está aí, e um sorvete de queijo. E o vinhozinho para acompanhar, né? Porque ninguém é diferente. Isso não pode faltar, né? Tem que harmonizar direitinho. Claro. Parabéns para vocês, parabéns pra você, super filha também. Termina aqui com um beijinho. Rapaz, vai. É, o amor é lindo! Aí! A emoção de participar desse jantar está sendo assim, maravilhosa, é um momento único, estou muito satisfeita. Quando eu recebi a notícia, eu fiquei assim, meio abobada, porque eu falei assim, nossa, é tão difícil ganhar alguma coisa, ganhando assim, eu fiquei super emocionada, foi ótimo, foi muito bom. Eu gosto muito do Minas Shopping, porque é um shopping que realmente eu encontro tudo que eu gosto. As lojas realmente me atendem. E sempre quando eu preciso, tudo está aqui para mim, né, muito bem disponível. Fiquei muito surpresa, porque eu estava olhando pelo Instagram e do nada eu vejo o meu nome, né? E aí eu falei, gente, eu ganhei, fui a oitava ganhadora. E assim, a emoção é muito boa, né, quando você ganha, porque você ganha alguma coisa, um prêmio desse, de um lugar que você gosta muito, e assim, você faz compra de lojas que você realmente gosta e ainda ganha um prêmio, então é muito bom.